do legume, sai! Cenoura! Ah, seu arrombado! Pare com isso! Banheiro? Eu só dou descarga muito raramente. Pare com isso! Porra! Você tá tratando a gente feito gado. Vai tomar no mano, toda hora pitando! Aí, o Aki tá pistola com a gente. Deve ser por causa daquilo. Acho que passamos do ponto com a nossa pegadinha. Seu lixo, verme, maldito, imundo! Seu lixo, seu verme! Porra, cara! Puta que pariu, que é isso? Olha só, rapaz, não é que você é um cara bem gentil? Cara, não!